complaciendo peticiones. Venga, hermana, papi, venga, hermana. Pa, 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 pa. Sonan, canta nos país, nos país tan bonita, nos país tan poderoso. Mi que canta mi país. Te olo la bella. Y agua blau. Mi que canta mi país. Y su playa tan bonita. Botistine Guatamula. De doblas quine pancanol. La mi canta mi país. Una cuenta queda, un canción pa' mi país, por mi lombriz ya va de entera, y que canta mi país, y sin ti mi huesilomba, una tula, brión y pial, así alanta corejunga, la mi canta mi país. Ti suele y su bandanca, por el cielo de Cristof, de Maceo, Cusser y Guama, la mi canta mi país, y mi gime mi bandera, un canción pa' mi país, mi cadáver con mi tumba. Mi ta canta mi país, mi cadáver con mi tumba. Mi canta mi país, y su suela que es barranca. Por el cero de Cristo, de Maceo, Cusser y Guama, la mi canta mi país, con mi himno y mi bandera, un canción pa' mi país, mi cadáver con mi tumba, mi ta canta mi país. Mi cadáver con mi tumba. ¡Sí, señor! Soberano Bonocci. No se llama un Bonocci na nos sala cuta yen yen aquí. Rant, rant. E também na turnos radio vidente na cuta sucha nos a través de 94.5 e também a través de Telecivil e sunan kuta na Europa, Holanda, tamo kuta siginos, un saludo a vos nan, nos timboshi en den balcón aquí. Anto, ahora que me saco, ya, de momento nan aquí, nan, voy de que no, no sé, un par de nos tribuna aquí, kuta, contra ku, awe, si sí, na nota waya epia entonces yo no mostrarme que epia nada que da waya wiki no está abe programa ve noche manejamos a mesa abeta un día opi interesante trove y si seguirá tu de programa ta no sin señor Chi Provence Macville Mac Sanche y también mi persona con Lucho Rosales pero prometo que nos va a ir de programa no se pasa palabra para presidente cual está señor Edward Joseph, tanto conosco. Danke, Lucho. Uma noite na turno, sou ainda não conseguimos via de internet. Estou até na Holanda e na Corsal mesmo conseguimos. Anto, mais que turcos, uma noite, um saludo na Bussan, tudo presente. Um aplauso para Bussan. Danke. Sim, sí. Nós estamos aqui na AWE.
Bom, normalmente acaba toda noite nosso nosso programa Consciência Civil, seguindo e com a luta de Helmut Magno Wills para informar o povo de Corsol, para conscientizar nosso povo e para seguir de forma nosso povo de Corsol. Caminha Helmut Magno Wills sempre a luta para chegar tá, e caminha de independência. Então, nós seguimos que luta. Então, seguro, depois de Aue, e palavra não como escuta, ora nós estava tá na Santana, Parana e Grave de Helmut Magno Wills, para isso não pode ser, tem ainda nossa. Aue está 5 de uma luna mais, tur 5 de luna, o povo soberano está recordar extra. Não recordar, recordar extra. Nem recordar, nós estamos pondo um tique atenção extra na nos líder Helmut Magno Wills. E a Aue está cumprindo de 5 luna com a arranca nos líder fora de nós. E na ocasião Aue nos abai Santana para mostrar nos aprecio, nosso amor, nosso reconhecimento na nos líder Helmut Magno Wills. E me tenho que dizer que tá tem basta soberano bini e maneira mais bisenames Lucho também e um par de palavras nos tem gente que teco Aue tem hobby do lo e se é bem dilante também entre outro Marvelin Wills a enfocar e parte gente que tem hobby do lo como tal tem de nos que te ainda não poderia entrar porta de sede e se é missa que tem ainda te amai bisami Joseph tende costa se do lome não poderia entrar porta de sede tende que não por baixo Santana e missa também que hasta tende e não sai confirmação ao é tarde que não por escuta realmente canta e cantica para sobra esta se do lo e a mim seguro por compreender não estou aqui não por compreender pessoa não estou tendo lo e de uma ou outra maneira não está na nossa própria maneira não está por baixo atender com ele. Pero interessante para bisa que me diz vai pôr para usar à tarde algum dia palavra não diz não que palavra algum coisa que não abisa. Por exemplo, nós temos Werner Wills que abisa que tá bom para nós seguir com o trabalho que Helmut Magno Wills a começar. Se nós que temos Helmut Bibo, tá dor de seguir com o trabalho que tem e cabelo. Anto cabe trabalho que mende, sigue que lucha para nos lograr nos independência. Nós temos Marvelin Wills, que a mostra nos paraba de grave de suruman homem, que si, nós sa onde curva está, está aqui não. Também Marvelin mostra que basariba, ele avisa que lo que a waro descrevi conan a assassina Helmut Magno Wills. Então, sua última ação no momento, Marvelin descreve Helmut como um homem com esse lomba, tendo seu morto. Então, cosco maneira de visa, bom, por visa de roupa. Então, Marvelin, mesmo cosco roupa de nós, está esperando o mais pronto possível inteiro assunto que de caso e de assassinato, o porquê de solucionar, passine e também por roubo. So, mesmo com que nós, e também ainda, não por rol, lo que está passando. Lucho recordamos que, bom, anche em dimensão recordamos, nós estamos sentindo a turma ataque com nossa ranha, diariamente, pero que nós não me selagem entre riba nossa bau, pero quase meio ignoraram, então sigue com nós lucha. Esse é o principal, nós temos que seguir que lucha adiante. Nós temos Ingrid, que também tenho conhecer realmente de cerca, de um roupa luta, de campanha, e Ingrid a fazer oração, seguro parte de sua oração, ela disse para ban ora para Deus sua justiça prevalecer. Também Ingrid disse que está orgulhosa do povo soberano, se está agora com o tempo passado, não está disse, o povo soberano está realmente Magno Wills, Helmut Magno Wills está povo soberano. Anto que esse é pensamento que está que se Helmut Magno Wills não tem mais, povo soberano não tem mais. Pero, a mostrar todo o contrário.
ku posang pora kita helmin for di nos pero pueblo soberano te kietu bai anto nos ta sigi ku elucha ku helmin mas no wills akumisa e tambe ingrita senhora Chong pedi pa forza pa nos turti in forza pa sigi lucha pedi pe caso solucionar in maniera mabisa e la ora pedi pa Dios su justicia prevalecer tem inteiro assunto aqui. Pois esse é por parte do que o bispo nos tem a ver na Santana, no rato conosco, por a passa junto com Helmi Magno Wills, recordando o dia 5 luna que não arranquei fora de nós, e tem mais orador com a papia, e em certo momento que eu sabia uma conversação, Lucho, com cada um que disse, a mim conhece isso aqui de Helmi, a mim conhece tal de Helmi, Helmi está se aqui, Helmi está se aí. Então, mi tengo visa como presidente de partido está así mi contento de mira y tende y matrice se adelante también manera por sansa ahora tengo reunión en chamars camino fracción ministro nan, y mi persona como presidente está sinta está en discusión fuerte pero es discusión de bay más riba con Helmin. Con el min wacto wills lo awake, con el min lo ahasi, kiko el abisa, con el costing kutuma lugar, esenang sata e discusión. Anto, la mi duna busan unyapa, mita yega, busan mabesi un actividad bin back, fora nos sali Santana, e misako da tin diferente parlamentario, pero mi nota mira na yung ora ma yega kinan. Anto, ora mabe wak, turta bata den cantor, Kade, Jaime, Winnie, Leonora, você não sabe que não está papia? Não tem mais que crucificar-me. Para a conversação da batalha, eu me marco Wills. Com o que você tem, o que você está fazendo, que estratégia você está usando para não pôr a palavra ou como você está fazendo, ou você está em parlamento. Então, eu trouxe muita vista para você e estou assim, contente. Mas o que você vai, Helmi Magno Wills, está em ponto central e está o que ela põe de ser nosso assim. Já? Yeah? Esta biba segura, esta bibu tem no estudo seu coração. Antes de ir, segura está algo bom. Of não, Lucho? Tremendo. Sim, sí. Mas nem vou dizer, Edward. Nós não sentimos aqui para nos preto, para nós estar aqui. Só nós estamos conscientes de que conosco está para a sua delante. E por nós entendemos que nós temos aqui, temos uma marcha mais valente mesmo. Como te quero mesmo conosco, tu rende aqui na meta, na carreira, foi dia que sucesso toma lugar e turco está aportando na maneira, não sabe se compreender que essa aqui é um sustento mais grande mesmo para nós que está ativamente de caiente lá na nossa visa. Se você não tem, se nós não temos, você é cara, se nós não sentimos, você é calor, nós está dentro. Que me di no está un aprecio por vos valentía y convicción de lo que como santa así de lo que como este pasa mi hermano saludo también un menero que me tenga super aprecio pe menero que me quiere votar me lo notifique a tu arte tra dilanti di palacio di justicia na camina con este su t-shirt di soberano visti da cana vai para riba bimbo assi su trabalho sabe que vai riba nessa da valentia passou mas nem vou se nós tem medo nós não vamos ganhar nenhum batalha maneira so, marvelina de nomine Wesley Lomba correto se vou demonstrar temor nada controlado então esse é absolutamente nenhum momento nós não podemos refletir essa aqui na malvado não. Correto. Esse aí está seguro. Maneira nossa visa, nossa sigue que luta, nossa encoraja. Helmi Magno Wills mês, de sua forma única, está só para aturdir a nós, é força com nós de mestre. Anto, sobrar nota de nós, man. Maneira muito mira, você antura aqui, não. Nós turta encoraja outro. Nós turta de um outro, man. De uma outra força necessária com nós de mestre. Para nós por seguir adiante. E seguro se nós temos conta com esse man aqui, que está não um simão fácil para nós juntos.
Tun si manco non singo sigue de sa roya nan din corte ku ta tuma lugar en tabai fácil. Ai vi. Abo kere visa. Sí. A mí no me quiera visa un bono chukurashi pa sobra. Awe tabatata un día hopi pisa. Hopi amada, hopi consuelo, hopi palabra nang di forza. A mí también que agradecí hopi en le. Pasó nan de visa homo, ay vi tabot sota sinta que me dice no me sono. Bosan ora bosan ferro potrei entrare in sala, potrei mirare da che ente bujongo taki den. Anto e ore potrei mirare con dami sotto sin taki na do si miedo. E naturalmente metti un collega tami che nana con psicologo qua a papia hope cumi. Sì. Hope calo. E mo sono. Aveta bota ta un dia pisa. Boti mache ora. Pa sopra ci è cinque luna ma uante de. De cinco luna. Awe ma papi ku Angelique. Angelique ta psicólogo, no? Ok. Si. Sí. Ima bise mi ta fed up. De consolar hende papi ku nan de cinco luna. Cinco horas arriba mi mes. E mi chiesa aqui também, sumane megi. E poi vedo su cara, però mi sale sì. Lucio te è un momento che non sta mettendo papia. Non sta mettendo iora. Ma sopra non sta mettendo da te. E mi da chiere, e si manchi, da prueba di sacchi. Non te ne ha di mas. Non sta mettendo sacchi. Passo a metà ben trabajo con me, metà bai casa con me, metà volte ben trabajo con me. E mi sa che tengo hopi, però hopi gente, ta passa a me son cose, passo a non ta ben aqui. Non ta ben aqui nella camera. E mi tengo quanta miora, pa mi pone mi scolder, mi brasa, mi sunci, riba non pa consolar, non. E non ta romper, non, e muenan, di pueblo soberano. E mi ta chiede, ta llega un momento con noi tutti in questo top di sconde e fedrita qui e grite a fo. Si no? Awe ama saca di mi. E te inna e te sali. Te ainda e te sali. Die cinco luna, mi no sa onda real mi su calder da. Mi no sa. Turora marvelinta bini, marvelinta bisa, ay, botin kubay, bisa, no. Mi no ta kla ainda pa llegar na su kelder. Mi po canta un misa. Mi po hasi un misa. Mi no ta llora. Awe mayora. Awe mayora. Pa sombra, mi ta bata tiene necesidad. Mi no que tiene además. Pa sombra, mi ta sinti ku ta bi un final, ku nos tur, po ban saca e kos ku nos sin ade. E awe Angelique te. No tiene nada, ama saca de mi mente y te ainda me te sentí mi bom y satisfecho con tiki tiki esta sale. Y quizás después de Simanki of Orto Simán mi publicita e que alder de real mi vida. Quizás ainda me tengo una enseña para mi poriega. Ese está mi participación. Si vos te sentí como este Angelique e Nana está. E Miami te ya trobe. Abraça tu rende, sonci tu rende, telefone non rende, non può arrivare qui, rende, non può attendere in maniera Edward Bisa, e cantica, perché cantica è tamata, non. E cantica ti un costo strobo, non. Ora non arriva qui, non chiede sa, con non ti cai di un altro, no, perché sta qui, non è fortaleza, ta, den sede di pueblo soberano. E a me te tur dia, e mi pidi permit na directiva, na Edward pa mi te riba chamar stambi pa so nos mi se te mi sa ku esi mangi ta un simang carga e hopi ene ta depende di nos ke mendi Angelik te aku dice ka je e mi dame te Lucho si bo dame tingu aku di pa nos anya forza mi te wow algo no fácil ah não fácil, esse é missa seguro. Lá que me vi sobre São Flávio, cada rato, teco a era de uma conversação que não está tendo diretamente de abrir com o Helmin,
Riba cierto cosco nabisa mi mente pasa riba je awa yena de mi wowo. Awena santana ma keda quieto ora pero mita ke mita ti un cosco mi kera bai bisa. Me llegue bisa den pasado tambe. Con a cierto momento después con asesina realmin mi tabata mi consciencia tabata tra kumi. Di con. Cada vez mita sinti kumi ke yora. Paso mita sinti falta di realmin. Anto de mi so mitas mit como mi so ta pensa con mi mesa no mi ta bisa mi ta quiere mi ta bendicionata indo con mi mama imitata ta na vida danke dios anto mitas de mi so mi ta bisa mi che sa così mi mama mi tata fa ese si mi lo sinti sine che si mi lo iora sine un c'è dia nai con mi ta bata pense cose ma bira sali riba plenci di forti ma topo un altro soberano. Então, é abissami, ora, mas nós temos conversação, nós saímos de leve, como confie e sentimento de mim. Antes de comer, não ore, cavalheiro. A mim a perder, minha mama. Então, a war me perde, Helmin. Então, maneira maior na morte de Helmin, menor ora para minha mama. Então, kiko ta ke mem pa mi ku bo sabo ta sinta e combo pota sinti mas po otro endo ku bo maior nan to a mi ta sinta ku ne ta malu ta kos malu di mi of kon anto un ka pasa de nje a kontami ku e la pasa de nje anto ke me mi ta bisa tun kos ku por pasa mi ta ambe mayan of ku lo ke mi ta pasa de nota algo abnormal anto ese ta ma bisa na santana a we tardi ku tá bom para nós tur ti um reportar bem um tanto sinta compartir que conosco cada um tá sinti para sobre ti um outro coisa que nós tur ti em comum e mestre para só o que nós tinha em comum tá realmente mais nobres para começar e ti um outro de nós ti um outro coisa que nós para compartir com outro com outra vez com ei bom tá bom só ti mais que tá sinti mesmo coisa e esse ele porta um partículo da nossa força. Para nós ver, como a pensa ou sente algo malo ou abnormal. É humano. O que a sente, o que a pensa, é humano. Então, o que nós estamos atendendo, o que nós sacamos força, feijé, sabedoria, feijé. Então, para nós seguir, então, segura maneira bem adiante, o que Werner avisa. Se nós que temos realmente vivo, siga com sua luta. Então, esse é o principal para nós assim. Bisante sei também. Ayer anoche, tati un señora ku ayama sanandi bosanka escuche programa ayama ante la señora Shon. Ma bai di acuerdo un beque señora pa señora Shon. Bosan sadi kon mi taba ta sinta ayer ta bisa aveta dia 5 e nos no a busca un gente pa bien si oración pa nos awe. Antore señora despues si programa le llama mi back. Anto mi dice señora, ma apreciar lo que va a hacer, anto mi que va a estar más leo, lo mi que invitabo para volver a hacer oración, aquí nampa no sabe. Anto señora Glenda Dorotea a aceptar invitación de mí y mi quiera invitar adelante Glenda Dorotea para ebini. Glenda abisami ku eta hopi será ku realmente quiere mesmo por conta. Hasta ela traz um cantico, ela traz um completo só para mim. Tem para mim estar na vida. Fora de depois que ela me falece, Glenda não vai ser demais. Aue, Glenda a vir back sede. Pois, o que me está dizendo você, me sabe que com o meu papel, sua maneira de você entrar, tur membro turende tem meu número de telefone 512-0713 e queremos hopi membro se chama e nanta compartir nan dolor nan sentimento nan experiência nan kumi e Glenda ta uno e para você amir o que me te bisa tem gente me sa portanto papi foco em dizer de bira baixi não a mim se sa pa kiko se acaso vou mirar contigo hopi gente na sede ta kiko ta é problema kiko te dolor kiko te motivo anto a ver você anta mira um. Depois do tempo, Glenda bem ave. Você acaba de entender a Ivy Bissaway que te ainda e não chega Santana. A Ivy está aqui no outro dia. Mas não é fácil para brincar com esse sentimento. Glenda, uma boa noite.
Dank je trouwe voor acceptar. Missa Glenda, si boca dirigi un par di parole nel suo nome presente, ma in cavo di una cosa che come ti sentivo, ma ti chiedevo pure? Sì. Ok, dal baile. Di cosa mi porta in Cristo, non mi fortalezza. Buon notte, tour presente, buon notte, tour oriente, non tambe, e stanno con la mia, tambe, buon notte, Dio benedica a San Cada uno. Sa che stiamo, ma signora? Ok, sì, a me è la Dorotea, ma io mi conoscevo di hobby, anche tempo che ho cominciato la radio, e tutto con Nelson Pierre mi stava ascoltando, anto, a me stava gostando di oggi, tutto il giorno mi stava ascoltando il programma, tutto il giorno, teco ave mi stava ascoltando il programma, tutto il giorno con mi stava in casa. Mi stava chiamando Dio Danchi, come conosce Elmin, Elmin è un carattere forte, hobby è stato a me, per un cuore hobby nobile stava a te. Hopi nos hopi mino ayega di topa kune per ma yegi papi kune hopi bia na telefon ora ku atin bia nan ku ela papi eta bada papi ti ora mita eta papi un tiki fuerte mita ya me dice no el mi no así na no bo tingu papi un tiki mas suave pues anta turen eta comprendebo pero Dios ta sino bon Eta tende mi, ande to bisa mi sambita tende kwenta kune. Pero mi te llamo Dios dan kita ambi ku pa e dolo paso hopi te snang puta pasa hopi dolo a mi mesta uno te ainda mi no pora bai dere mi te ainda mi no llega Santana nunca mi no bai mes camina na dere pa sombra eta hopi duro eta hopi dolo pero mi te llamo Dios dan ku a mi puta kinan mi ta papiando tu rama bien especialmente pa mi asio oración. Anto después de oración mi tabo da quiera cantar cantiga como canta pe un biama bisele como canta un cantiga entra largo e digo mi dalba y más cantele anto el avisa soberano vos entende pero o más si después con el fallece no nada mate exactamente sí después con nada mate cobardemente vilmente mi te llama Dios danke ku ave mi por es día y después más mas si canti canti que más largo, anto mita que después que me hacía oración me quiera canté también, pa pueblo de corso y mundo completo tendele, mita vaya de oración, tata santo Dios de amor mita alababa mita glorificaba vos santo nombre mita imabo danke ave noche pa vos palabra, danke pa vos presencia mi buen Dios, danke pa vos presencia Cristo Jesús junto con vos Espíritu Santo, tata mita imabo danke pa permitir mi comita importa aquí nang na palo blanco Tata de coração, não está fácil para mim por aí chegar, pero mais chega sim, passou. Ah, bom, muito comi, seguro, seguro, turcos me por. Tata me tem uma budan que para e a noite aqui, tata. De nome Cristo Jesus, me tem pedido, tata, perdonar cada habitante de Corso e mundo completo, Senhor, para que não roubes, que não potássemos caminhar, não por a peca contra o bom, peca contra o proimão, não por de nada e bem, não. Tanto especialmente me queira rezar a noite, para não trazer um plano macabro para matar meu líder. Tanto de nome de Cristo Jesus, me pedimos, tata, por de nada, para se abandonar com não, tata, e sungo aí, não tem caminho, não está mal para. Tanto se me pedimos, de nome de Cristo Jesus, a noite, tata, toca na mente, na alma, na coração, tata, na ser, larga com não posso sentir, não posso sentir um toque especial, tata, mexe com não consciente, Senhor, passou tão ainda assim consciente, só para planear, para matar um homem, que está dirigindo, que está botar papia, que está botar cuida e sinha, supoia cada dia de novo, tata, tão colégio, não está botar, é tortura a noite, Senhor, tata, enviando, tata, com minha, não quero ver, muita vista de coração, passou, tata, boça, tata, enviando, com minha, não quero ver, nem me se bicho não de oração não de noite para mim não perder o programa passo desse bicho me não por assim pero me tem uma budan que a noite senhor para permitir me com aquele não importa que não para mim pro papia cubo e para mim pro papia que é pueblo de Corso tata de nome de Jesus e Nazaré me tem uma budan que tata abo por de nós não a plá e plano acabo para com Wills então pedimos de nome de Jesus tata abo conhecer não você precisa que não está a noite tata acaba chamou tu espírito de brueria de santeria senhor com potinho riba Riba corsou, cap nan baixa bo ranca nan ku reis ku tur tata. Tur maldad ku abing riba país ki tingu bai back de shit de rechon ni kamena na bing de nome Jesus. Tata mi te ma budan ki ba bo palabra. Bo palabra ta si amen. Tata mi te pedimo de nome Jesus sabe noite tata consolar tu res
E alma nan kuta tristu, estan kuta tristu, tata tures nan osomita kere asa familia Jesus kwa mata wil samelo ta tristu, kunan familia por asun kosa sina. Tata mi debi por esnan kwa paga pa mata wil sata. Paso te kose tun kos masha ko bar un kos hobi cruel. Ta burdugo nan, Señor burdugo nan di verdad. Por asun kosa sina, pero mi ta pidibo tata tene consideration kunan. Tene misericordia nan tata paso nan ta bata saki kunan hasi, paso sinan ta bata saki nan hasi, nan mata un líder. Nan mata un líder, nan mata un minister, Señor, un líder ku va poner iba país ko so, paso na pos saka nos dilanti, paso sina poi ba nos na nos libertad. Tata mi tema budanki, Señor, ka wenochi, badu na cada un soberano. E sabedoria de arriba, comprendimento, Senhor, para sina ku nan porra, e sabedoria e para nan para seguir com o programa aqui, não para seguir de luta de Wills. É luta e está para luta com tata com da nos tur mesmo hala na dia, Senhor, ranca na dia, cabuia e para nos para chegar caminho nos mesmo vai para nos por aí nos soberania. Me tem abundante, Senhor, Senhor, ave noite, para tu lo que para assim para cada de ba corso. Tata me tem pedido tata para no bom santo curativo de abertura Westland. Tu é fiscal, tu és não é abogado, não tu és não com uma sicos. Para não posso ser costan correto. Tata, o Bibiá me está pensando, me está apontra de como um abogado tem que defender um criminal. Um ene com a mata, of heart, of face, um cos malo. Pero tata, vamos mostrar-me, Senhor, que é criminal também tem direito. Vamos ter uma budanque, Senhor, que a abo está ajuda cada pessoa que está se costan roubês, para se não possa se costan direito. Tata, você aqui está duche, tata. Você aqui está duche, para se não me permite de boa palavra, para se costan bom. Assi bom cada dia de novo, no matter what. Me tem uma budanque, Senhor, para abençoar cada um que está escutando no momento aqui, Senhor. Uma parte do mundo que não está. Nada de nome, Jesus, me tem uma budanque, Senhor. Boa palavra para suceder. Boa palavra para seguir, vai adiante. Danque, Senhor, para abençoar. Tu és não que está aqui dentro, à noite, Senhor. Para consolar, não. Tanto especialmente a Ivy, mas senti dentro do coração, Senhor. Mas senti dentro do meu coração, então, me põe mão na de mim, Senhor. Me não põe minha mão fisicamente, mas me põe minha mão no meu coração para vou ajudar-me, para senão me não vai orar. Passou cada vez de novo que me tem meu líder canta a noite, Senhor. Me está vira, a rádio paguei, passou, mas me não por entender. Me tem uma budanque, Senhor, para tudo o que está se para mim, a noite, e para nós turcos, está soberano e corso completo. Me está confessando, Senhor, o caso que está baitinho para... E caso de Wills aqui, lo vai de lá, Senhor, abodil com cada tanto esnan, com te ainda, com não está sali, para não bimbisa, com não amate, não atrair, tata, te pedi o nome de Jesus. A noite, mexe com não consciência, lá com não consciência para trás, Senhor, para sina com não para sali de lá, sem lagar o estinco, com não nada, não me sali, bisa com não está a mim. A outra hora nasce rombo, nasce rombo, mate, a outra hora com não me sali, esse rombo. Para não dizer que não nasce, me confia, Senhor, que abalo me diz que não. Larga que não por raça e costa na direita. Tata, de nome de Jesus, ajuda-nos, de uma coração para nós começar a se costa na direita, Senhor. Para o país aqui, para o bairro delante, para nós para o bairro grandemente, Senhor. Danke para tudo que está se para mim. Awe, para cada Senhor, que está escutando, tu está aqui dentro, Senhor, tem uma budanque, de nome de Cristo Jesus de Nazaré. Aleluia. Amém. Amém. Maneira a que da bisau na Santana também, que realmente estava um homem que estava a querer de Deus, não sai se aí, é trabalho sumiça. A mim me assungo, me decora, tem hora já domingo, mas me tenho e a mim, se é, ela vai missa cabo off, a diz espécie da sali vai, e dentro do programa, não, ela dedica a diferente programa também na. Não está todo poderoso, não está seguro de si. Glenda, mas danke por isso. Tremendo. Não está em mestre. Anto, mas como eu tenho um cantica também. Sim, quero cantar. O mestre, tinha que tono, que sei, né? Vamos lá, conta vai. Ai, de nome de Jesus. Cor solta nos país. País com sua bandeira, e país com tindo xende, aqui mil ombrichitadeira, cuisamento de e bandeira, nos idioma ta wordo alça, esse mestre tá nos lema,
papapiamento por wordu papia. Cusu historia bon documenta, nos proboma unda cuta. Nos por papia quater idioma, nos por lucha sin cansa. Pa un día inespera, nos porta liberdi verdad. Pa nos por lograr soberanía, nos meser traja cunos cabez. Pa asina nos tur porta liber, pa si lo que no logra prome. U caída de undi nos piedra, nos taba y lucha cu mat fervor. Ya asina nos tur por logra, un país liber y sin corrupción. Cusu historia bon documenta, nos por broma un dacuta. Nos por papia cuater idioma, nos por lucha sin cansa. Pa un día inespera, nos porta liberdi verdad. Nos porta liberdi verdad. Lucho, promego, no, para. Lucho, que papia, promego, Lucho, bisa, nada para Lucho, da ecos para mim. Isso não é que te interessa, passa a ser que manager, Edward Joseph. Seguimos, Lucho. Daí, divisa, eu estou, tem concorrência. Tem competência, pero não, me tem competência, sim, mas, rale competência, vê, também estou manager. Em outra competência. Glenda Machadanki. Sim, Lucho, sim. Em outra competência. Lucho, é cantiga aqui, me estava aqui do Nabo, então me tava daqui para a boca antepa tem um bom voz a mim tem um problema com este ambano a ver se minuto canta ok um challenge a boca antepa a boca então escute gravação então senhora senhora na minha texta também tá bom pelo menos escute gravação a nossa põe música boy je então vou pôr mais net então me tá tudo bom me escute ele tem gravação então eu vou saber essa é manager tá seguindo caminho de cantica vai que é a minha manager de Lucho Ori. Assim, tremendo. Não, Glenda, Masha Danki, reparte aqui. Ok, danke. Sim. Esta página, não já ir danhando tu coisa aqui, Romano. Por Ori, trovei danke, Glenda. De nada. Para estar presente a we. Amém. Me espero com o nosso Sigi Mirabu. Amém. Mas via na sede. Tinha hora me tinha ganho para apresentar, só tinha hora me tinha costa, me tinha ganho saca de mim. Profundidade do meu coração, para mim, assim, Deus quer para mim assim, me está assim. Glenda, bem já sabe, você vai sentir caiente de soberano aqui dentro, você vai sentir na casa, queremos. Danke. Me guardava, já sabe. Ok, boa noite, Deus, vem chão, cada um, dois. Romana, com esse aí, a mim também que era, laguei tequinan, anto para Lucho, Mac, com... É um bom vestido. Aqui é meu drove. De Provence, Panante e Covra, boa noite. Danke para escutar-nos um rato. Lucho, take it over. Danke, Edward. E nós vamos mais horas chorando com o com nosso programa. E nós temos uma sala, yen. E nossa maneira de. Comienzo nuestra visa, nos está sumamente contento, nos sentimos proteja dor de Bosnán, nos sentimos que nos tiene espalda, nos tiene Bosnán, está emotivo que nos tiene un sigue, nos está con nos flamante parlamentario, Max Sánchez, a escucha, que me avisa que Bosnán está emotivo para nos seguir lucha. E manevo sansa, nós temos e caiente e tur dia, shonan, nós temos e ataque nan, frontal tabini. E manevo sansa, ku, nan a mata, Helmi Magnowils, e contra de nós
mandatario nang ta morto, menasa di morto tabini, deriva nos actual. Que veni nota koi kens nos papi di je, ta kos nang kuta actual e nos manebos a mesa, nos ti nos minister Ben White metambe ku a ke da menasa na multiple ocasión e tin hobi kos ku nota rele vana comunidad paso nos mesta bai e reto. Lo que nós temos a citar é trabalho e que você sustenta, que você, mientras tanto que você tem, nada não passa a nós. Nós está saludar nosso flamante parlamentário, qual está o senhor Melvin Vicente, que está junto conosco aqui. Mac, boa noite. Boa noite. A ver, soberano, personalmente, que tem, boa noite, não vou sanjo, não. A noite, não me reina, a não comida ainda. Bom, a verdade, dia, missa, entrava da. Bom, um dia pisar para fazer para mim, se pode fazer um sentimento misto para os homens, porque nós sabemos que mais sabia, não sabemos o que passa, fora o que passa com o nosso líder. E me tem que dizer que a AVE não sabe também o que vai passar, que estão muito responsável para o assassinato aqui. Me tem que dizer que a AVE não é um foreproof, mas não sabemos o que vai esperar, não, então me espera que se não seguir uma oração que nós temos no último luna aqui, me tem que dizer para aqui 3, 4 luna. É caso aqui está atrás de lombo completamente. Correto, Mac. E é coisa que não está vega, se não está etapa, não passo não grande, passo não firme, com nossa mira atualmente, de com nossa mira aqui que está passando aqui. Não estava a ter nenhum gente de história que confrontar e bandido não que estava a saquear Corso. Não estava a ter gente. A sali é um homem que nós chamamos Helmi Magno Wills. E a sali é a hora que nós mira quanto consulting para oferecer e com nós não temos ter de ter uma vida pisar assim aqui, com nós temos uma missa general, que está em situação penável, penível, com nós temos uma missa que não tem suficiente de comer, tem um passo, trava para um dia. E sabe que não turco na cu, realmente mais não vira essa bisa, você não acorda, que é que luta para nós, pelo que come três vias para dia comida caliente. Passou por. Lo que passa, está um sinal que é confrontação frontal com realmente mais não vira essa bai, contra de esnando de poder, a resultar de su morto. Passou se não está verdade, se realmente vira não tem um valor agregar. Para lo que la visa, para si Kiko lo está teniendo un misión con él. Está teniendo este mate. Pasó, ¿cuál es esta papia? Sí, es. Lucha, pero un cosa, mi saco, pues, saque da a mí, saca fofo de declaración de patálogo con el fiscal, le sabe, minta. O Helmin siempre visa, viva arriba, rudí, viva arriba pía y no una rudía. Si puede morir, mes, morir arriba pía. Helmin amuri literalmente riba pia. Si bo bon Helmin amuri ela enfrenta e gai ko tire e gai tire mata ore la muri ore la kai. Ese eso sude. Si bo les si bo comprende bon di e report di autopsia. Helmin amuri despes e la kai. Me ese ita e real da Helmin dun gai ko muri literalmente riba pia. Ora ele morre, ora ele cai, cabeça boa. Mas isso é passado. Normalmente ele está morre, bota tiro ele, mas ele cai para trás, mas ele realmente morre. Depois ele cai boa. Mas isso aí está ângulo. Me dá que ele recorre de um coço, hopi, hopi, estranho, ele expressa hopi. Então, está estranho para bom mirar, em verdade, ora ele morre, em verdade, ele morre, riba pia também, que me não dormi. Correto. Isso aí está um descobrimento com essa, assim, ângulo, fora de declaração de... É patálogo. Correto. Também na visita de um par de segundos, ele vai que me riba pia e bala na arrementar seguro. Exatamente. Eu sei que eu vou morrer mesmo agora. Eu não sei se eu não sinto nada mesmo. E não gosto muito de correr tampouco. Ele enfrenta ainda que estava tirando de hoje. Eu estava dando um... Bom, eu não tenho um consuelo, mas ao menos vou realizar assim de quem é o nosso papel de hoje. Quando eu não vou parar. Até final, mas talvez aí me devisa, me de querer nós turta de mesmo caia com se Helmin amuri para nós e
onda nos lo saque curaci pa ba esconde a vol con nos ta naturno pa sali pa nos comunidad e esaki ta lo che ta che da binde nos direction ta ba ting hobi mas tanto intimidation jona ta ba ting pa conchi ki ku bota lo ba sintie o motivo ku ta bisa a mi ta onku ta bambisa nos ta siguen para el discusión más a preat me escriba Facebook tiene gente de papia que me di cosas no a mí da hari gusta hari na anto nando gusta más na cuenta anto kita pasa ku hasta e nang bota sinti ku ting intimidación también de mo dirección tiene gente ku ti miedo pero lo que ku vivise bosan lo que ku di un comprendeta mes un cos ku nang tabisa tu sorti cos nanta skibi den e prensa na mek kuta ke da skibi radio ene nangu de bin papia mes cos kun anda papia tu sorti cos de nos direction nos tambe por a Tomás mio ama bisa we tardi ku meta kere ku toh nos lo notingu bai enfrenta ene nangi baso ta hopi nanta i bosan sa ku ta milhões ta ke da mover ibe país aqui pa contraduci el of misa frustra e investigación ki pa tresen un resultado opi millones anto eta inclui mas vida tambe ku si tinku asie na lo asie e tempo ki nota fácil mi te mira na nos parlamentari na lo ki mi te pidi na ta pa na cuida otro cuida nos minister na sali pa na e pasina nos mostra ku nos te para e mesmo cos of mais forte com Helming tava daquela mostra até na final mec riba supia seguro bossa amteco a tarde ora bota escuta talk show não bota nota que tem algum gente que tu vai ter riba tour estranho que men não que do na nenhum não que do na reporta não que nem sequer guarda caso cava já nada do na não veredicto cava com e casos da broa. Ayer tarde, por ejemplo, tengo más show en el mes de júbilo. Ahora no comprendí que yo was a jalar su declaración a Denbeck. Que me han así como se fuera que el caso adol completamente. Pero otro vez no falla, pues hombre, no quiere que el acusado me ser aceptar su culpa para el castigo. Entonces, me quiere, ese estaba un problema con nada. Entonces, me quiere, incluso ya ve. Ora fiscal ha vindo de uma forma remarcavelmente contundente com prueba na amitanha com um zero de evidência e fiscal ha vindo na ave então mita quere maioria gente na ei a realizar com lo que na tende era notava da nada da ave ha vindo prueba na mita quere ainda tem mais tanto coisa para sair e próximo dia na e semana com o bini que men já e abogado por base su best menos a quando ainda compro desse Kiko e abogado tava da papi a me dizer falando francamente que a me a seguir rato espero uma pega sonho espero voltar lá back então me tá a vida de abogado não é coisa do hobby fácil sombra se vou me com abogado não tá defender não cliente na guinana e comparei com o que estou sucedendo por exemplo na América o que me mira recentemente na Sudáfrica está um curso completamente diferente, pero abogado a purba se soubesse, ele a purba trece algum buraco, pero eu não estava o suficiente tal para me dizer é zero de evidência que o Ministério Público está tendo, está difícil para o bar e tour for de mesa, então seguro riba três assassinato, atraco violentamente cometer, meio difícil para o vai para defender gente, então tem caso aqui. Mita quere é acusado monster também de sua banda. Assim, tudo que está no seu alcance também para a vida de seu abogado mais difícil possível lá, meu sombra. Mas por aqui era tarde, então francamente luta. Mas por aqui era tarde com o menino monster, é acusado monster, mas o menino, não sei o que eu tenho a mim. Mas por aqui era lá, então tiro qualquer wanda de ser o ex ofriba e fiscal, pessoal. E maneira que estava contestada em corte e está sumamente omboscop. Que me snow e estava snow na home. Correto. Mas não se passa uma chamada de okay. Corte com indulgência. Chamada, boa noite. Boa noite, Turene, presente. Boa noite, senhora. Onde está omboscop? Me pedi uma palavra para ele. O povo está papendo, não é? Ia.
que mo ta kere bota pero tum burdu eta pero pa pepidi libertad pe well un abogado ta cara placa pero se aquí está colmo de los colmos bota mata un bota mata nos parlamentario ministro anto bota mata dos inocentes mata tres inocentes anto agora bota medo pa bobida abusador para que coloquen no se debe estar gasto para nos es porquería tan vale la pena porque era viva arriba y barranca aquí ningún caminda número dos diacus de Lima a vincuse afteita poco na alastra es defunto a mi amigo también se quede nati dos lunas y recibí pago nata busca de Lima, gone, desaparece, sí. Y no te quieres también back más. Me da nudo zon vertrokken. Yes, sí. Alto más gasto para nos atrobe. 200-300% chalibolo. Alto, ahora, dos de punto, verdad, viste miedo de che, el hombre que estaba tan un profeta. Todo lo que la advertí, que la na atumeja así las tres hasta más consecuencias para nosotros aquí está triste ahora vos papi en verdad no es lo que entendemos está idiota hasta aquí aquí está visaldad metal con eso obviamos da aquí para escucharme buenas noches buenas noches buenas noches Mac tiene un punto que mira quiere no se me separa obvio porque tú no es nossa comunidade completo tem o parqueto na gente. Se botem um homem maneira Helmin vir escuta luta para a corrupção para nossa comunidade tem melhor proveito de placa que tem que dar usar para nosso povo não a obra tem um ala não político não que está de frustra e investigação aqui então com o pretexto que não se por assim é trabalho melhor. De que conosco compreender hoje a vida aqui? Bom, já, me sabe que, bom, me dá minha receita que anda bem, está assim, é? Bom, não logo sigo, é mesmo uma festa que anda tem três anos passados. Festa de purba governar, pero ao mesmo tempo de ir na saco também, of assim, vou buscar banco mais gordo possível, mas esse é dando bem, isso, né? Pero, é país aqui, também sou Corsou, não tem problema com o SEM. Miguel, o problema com o SEM é que tem muito SEM, então ele não está governando o BBA. Tem a impressão que, mas quanto não horta, e pensa que vai de lá e torna. Esse não é o resultado. Não só horta, já está de revelar aqui com o ouro aqui, se vou a bonta para trás, não está bem. Então, mas é pelo menos um fim de horta também. Então, me diga, para o próximo 15 ou 20 anos, que bom, mas é purba, cambia e rumbo back, quando tem um soro para ele não, com a saque, é lugar que o último ano aqui. Para de alguma maneira não vir e back. Desse não se para como watchdog, walk para nossos demais, vamos, né? Correto, não se atende. Bom, então, uma proposição que o senhor Alex Rosário também vingou, né, para maneira um político 30, para walk investigar com sua posição tá financeiro, então, agora que sai também, pode volver pulso o walk. Tá algo que lá nós vimos que tem um período de 4 anos, nem fica que tem 4 anos, ganhando um salário de 10, 12 mil florins, que vai virar um milionário que tem 6, 7, 8 milhões de euros por conta. Onde é que botar? Não é possível, mas é um toque difícil para você controlar. Porque se você vier, ele não está máfia e não está sempre na riba na conta, sem mais. E não está se bodilante, não está tudo sobre a construção. Do um amigo não favor, do via de construção, do um amigo não favor, é amigo aí. De atrás, em que por agora não vai mais, agora depois não tem na conta para não por não aqui, não por na Europa ou na América. Vamos ver, assim, está na vega também. Na Corsó, seguro, não tem riba na conta. Correto. Bota barco, não vai mais pobre mesmo, mas agora vai bairro for, bota um multimilionário. Assim, na vega também. Correto. Bom, não, sim, é parte aí. Tem menos aqui de noite, tem um roupa ainda aqui dentro, não me dá querer. Isso é um cuque para bem aqui na minha querer lá no nosso invitação isso é algo de visa por algo é caso de dois dias não aqui sentimos livre vamos para bem de lá de visa bom sentimento que me correct não lá é show de não sou sentar aqui na minha
Turende de libro pa bing bisa lo que nasindi. Lo que dere marcaba me ta me ku maski bi pro manera ku e caso ku misa maski bi ku awe corso tabai conoce casi 30 40 uri ku na ku te sale riva kaya paso mere ki chaluna me inta mi te quiero botar me queda sorprendi ku e ola di periodista nan kalanse di minosa di unta sí, com microfone wireless da cana. Segundo menino, é caso de O.J. Simpson, segundo menino, não anda tinha tanto periodista. Está CNN só da falta que não é, segundo menino. Ah, sim, não sei, chamada, não nos faça. Chamada, boa noite. Boa noite. Boa noite, menino. Boa noite. Boa noite, parada, amigo, na Rádio Max. Ele não está, menino, isso, mas isso é a lei, não pode, olha, menino, mas não permite, cara, fica permite que tenha, né? Também, a lo largo de caso de dois dias aqui, sa ene nang kuta pa pe ko idiot idioteso nang ta entrevista ranya bu ku cooper ka dire masa contento pa so audi sorpresa ku kiko ka ba nada e meni a lo largo ke meni mayoría ke publico so auto escucha e tipo di radio ne anto nang ta ke da manda e mal notisia de aire correcto bru wa ka ben chi ene nang na pun tre di signor de Lima e di Citex che sound età no era un pun tre nanda fa che sorpresa come era bien we che la sentì che sorpresa con il futuro con lei ayer sta ho potuto dire che quindi nueve luna con la mira che dura per caso nueve luna tu e mosnanda a kilo e con una cubisa che me viene nei sotto mi parlo quei che corretto corretto quei che sono andato qua viendo o tenía algo con mayoría de gente, aunque ve un tiki swag, está tele, entonces anda, busca otra manera, o busca 94.5 para tele anoche, para no bien bien, anda que te quedo para tener trend, tiene que ver así. Correcto. No, pero, batir eso, y pese a nuestra visitura anoche también, con nuestra comunidad está sumamente inteligente, y para vosotros comprender, con el batallón de gente que tengo bien mal informado, vosotros gente está perde con eso en dado momento, pero nosotros tenemos hasta open barring de miembro na nova de Radio Mascabini, Mac, ¿no te acuerdas? Sí, nos amplia nuestro staff de una manera remarcable, ¿no? Bueno, cautelosamente de manera ahí. Periodista na chimbo. A mí chimbo me está llamando, que me ni chimbo. Me ni la categoría está bolsero, mi que está. Papi, que canso. Sí. Pues aquí contaba de bonos, radio na ilo a Joint Forza, forma un panel de expertos, que te compran de nuestro sistema, ando de un comentario conjuntamente para el pueblo también por compra de más mío que está pasando. Este es el caso que da resolver, sí. Como no, pero no contra. Sí, pero está de un par, está de algún comentarista, cuando uno comentario, con nada sin tal idea, no podría ir para nada, pero todo no lo compra de que está pasando. Bueno, y está de un par a fuerza sin tal, a querer que el juez, el vice gobernador, el juez a papel, el gato, el fiscal, que ven. Sí. Tú sabes, a mí no te toma un enano malo que no te compro de persona. Ese sistema de nuestro otro programa de sistema americano. Si no te compro de, no te vergüenza, pero si no te compro de, no, por favor, no va a ir un comentario en la radio. Si por ejemplo, de brujo, cosa, ahora que me entiendo. Entonces, ya pasa. Comenzamos, increíble. Nos hay un buen chance ahora aquí para nos mostrar la comunidad con un sistema indicado en otro, pero tanto periodista, ¿no? Como ya me amiga de caso aquí corte también tiene chance fue para somba o piende a mí o sin rumana a mí que para no estar honesto para somba a mí me inta el fiscal la puede poner basta claro para gente comprende pero defensa si sí, abogado a tarde que me tiene seguro con mayoría gente no por así que bon que abogado de papel o sea me daba para ir un speed de alto ahí o etapa da hobby difícil para seguir que o etapa da papi dado momento meca etapa da papi sina tanto cos anto lo que mi tava da comprender nota e contenido nota da je pisai a mi tava que algum nisso cliente da comprender que da papi so, ok não consegue wa te pisai seu cliente este papi holandês por da dor bom não este papi que acento de poder vivo na Holanda. Sí. Pero se não identificar que agora é abogado da papia, riba terminologia na igreja para compreender. Correto. Não importa, é mesmo que você entende da papia, bom holandês aí, se você não imitar a vir, pelo menos no holandês, pelo menos tampouco. Yes. Então, a papia só é para papia, e não está compreender
Nee, no puede ser tampoco. Correcto. Es diferente y si uno tiene. Entonces, mira con... Como me era rabia, me era un monstruo. No, no, no. Un vez que me da pasa, Mac, un vez que me da pasa, debe parte de tipo de monstruo na aquí y que nos va a conocer, nos va a corda de una en la que también con consolación también en la que nos tiene los parlamentarios, señor Jaime Córdoba también que llega. Jaime, buenas noches. Buenas noches, buenas noches. Na tour soberano, ¿no? Aí um dia basta pisar, começar a feira. Vou dormir, amigo. De verdade, nosso reporteiro não está por reporteiro, não está propaganda criminalidade. Ei! E sangue. Então, é trabalho mesmo, não digo assim, não sai de, não sabe mais quando seguir ele. Vou ter que sair, comentar, as perguntas, não está claro, at all. Mas um cocinho não está bom de dia. Bisi saya bala-bala kanga saya sih nak hobi bonye, antuk kanga saya malu tambe, jadi tu mampu yang indah. Notal kas. Jadi kalau show bonga kalau saya tak kanga saya bong, saya kini antuk kerja kanga hobi malu. Masa orang ku ekasa ku misam itu kalau macam itu dana parlamento, na promen ke saya minta, mai un surprise di mi vida. Ai, minta parai na, minta bong ter radio fiesta tapi entrevistam aqui, disemo comandante ter radio mas. Ah, uno mas. Uno mas, me comandi. Mabisele ku mino, mabisele ku amita uninang ku foi day one abisa turende, pueblo soberano nota sali papi arriba e assunto aqui, laga justicia kan su caminda. Pero toh nanta ta ketende algo di mi. Ma bisogna anche messo un costo trove, il pueblo soberano, tu papi per cosa qui, laga, è l'ultimo dia che tu costa clacla, quando il pueblo soberano ti butta un re di prensa, quando non si dà un last, natura, gruppo, non, che ti incandidati, tempo da canna, parti, placa, ronco, show, un bruoctera, non si dà un last, chi che mandi un papi di topico, un papi con contenuto. Ora che casa commissatore, non mi ricomendo, non comprende, e questa è una... e fiscal que representa a nós, que o povo, para começar com o seu requisito. Começar com ele. E é toda a nossa explicação para que ele não assim, está aí, está aqui dentro. Okay. Monster, Kiko, Panja, Kiko, blá blá blá, então, visa, Kiko está ele qual que não está acusado de dizer. Monster, 4, 3 matanza, maneira é fiscal rep nessa visa. Passou a mim, dá. Un giorno corrente, un vigilante, mi sale e dice che è un rap un contenuto. Sta a me interessa il contenuto, mi sa che ti scrivi maestro, scrivi così. A me interessa il contenuto. Passiamo lo quale passa ieri e ti spiega intera una storia come non si llega e non a ieri. A me interessa e ti segui e ti dice è sospettoso a e ti vado a accusare di mata tal anto atraco tal essa é na anta bin Miami te querer na anta bini que em cada um number te chega anta tudo isso a obi anta como anda Jesus sei me dá para ir boa um par de anos bin anda ambo é co que nos metem o regle me diz digo anda digo me ambo é só pechosa nem a tu cos me digo não esse é outro problema esse é outro problema tal o qual que lá papo que te digo pele por exemplo não contigo tu é por exemplo não contigo físico, técnico, tudo que tem, da forma é totalidade e coisa, é inteiro assunto. Que me andi, aí me entra assim, rep a bem, maneira é necessita. Rest in peace. Bota tu vende para quieto, quieto, e essa bota. Ela está ali, tap, número um, rap. Número dois, tap. Número três, até na final de. Nós assim, da deliberar junto, e nós todos chegamos na mesma conclusão. Vida larga. Anto, ela vem com coisas que ama com o mundo. É de tudo esse ano que você está aí, é de matamento, me está quita tudo que você está. Correto. Que me lá ganham plambari, maneira não está. Só lá ganham explica um coisa, não? Ele não está papi, não? A mim não tenho nem asco, não que eu, a mim sigo papi normal. A mim sigo papi, normal. Ele não está assim, não coisa? Não ama a gente, sangue frio, cruel, só botim, botim. Doodslag en dan wordt hij moord. Doodslag, dat ora, den een brengement om ik op de rabie, maar brengen dat dalbo, ba mori. Doodslag. Maar ora met dat in het tempo, waar me sinta tranquil, den tour tranquilidad, en pensa kom ik de matabo, is het een moord. Dat is een maspisaco ding.
En toen ik naam moet meer kon rep a bingi kosi detalladamente. Kan meneer Labisa? E meneer ki, no ke papia worke, mi te comprende, ke papia. Paso e triki e no, ta tur abogado ta huzele. Va papia? Si, wel stoi papia worke, no papia nada, no se, nada busca manera, una manera. Anto e di dos colo ndo usa, na a forçabu. E palavra nos sempre. Ministério Público força meu cliente para papia. O Ministério Público deu um les. Posso não passar e CD? E DVD? Caminho de trabalho, para ele mudar a qualidade. Caminho de labirinto também, como que me andico. E que tem uma coisa, o WAC é família não de... Ele não é falecido, não? De não cara e pedir não dispensa. Agora, lá que eu me explicava. De verdade, verdade, é um homem que estava no main lugar que eu disse aí. Lola, sim, tem sala aí, bisse abogado, me diga, um canto, me mete papo lá. Lola, papia, que tá verdade também, não é gai que não é nada. É gai que tá com uma dentro de um monster, é de um monster. Ante monster aí, não tá com só uma treia, não. Ei! Tá lá na treia. Aí ela biba, de internet, ensina nada, ensina nada, tá ela biba. Que me andi? É família, não, que tá no dia, tá pra tomar a placa 30, é um mundo atrás. É um mundo sem nada. Pero placa de dentro, porque muita pensa assim, ei, tem uma placa também. Verdade, ela bisse não. Ela está bisse não, que ela mata quem? Ela é a placa. Ela mata. A homem que me andi. Está de placa e vai comer. Bota mega cigarro com ele. Bota mango com ele. Que me andi, rep assim um bom set, e me estraga não. Plan bari. Então, essa aí, mandei bem perder. Arriba naia. Então, não mandei o lando pouco, mandei com os homens. Onde? Bota o lando, vai cair, vim bem a casa nas placas. Mandava com o chão mesmo, vai ser para ir para ir. Botou um apositor. Passou. Sim. Ora que ela tira o vírus de maneira meia cabeça. É mais a cabeça. Como ela conta preciso com a coisa vai. É mais a tira. Vírus? Vírus a vida. Vaca dentro da sua cara. Cai. Ou não cai. Ela seguia, né? Com bala e bom. Ok. Que me andi. Um rende que nós não temos compaixão com ele. É tolo. E a mim... Quizás porque são duas pessoas não viram. Mas nem como se nenhum com a tua senso que já tampouco. Nenhum família não me tinha sido doente. Você tem tudo certo, sem vergonha. Abusador, você tem tudo tá. Biba, arriba, matamento de gente. Vida de gente. Então, para você não vida de gente, nada. Que me andi demais, que eu vou pedir para o perdão. Você está fake, não está. Está abogado, assim, abo que eu tenho que pedir. É abogado, não arriba, não placa, não está lá, não está claro. Então, é prensa. Quando você tem mais sem vergonha, tem... Mas que dos anos de governo, sinto aqui, nanta propaganda, sangue, criminal, criminalidade, esse é nanta propaganda, todo dia nanta é coisa de boa coisa, está assim na 40, vende também. Todo dia. Gente bem, está bom na estrada, nada bom na nanta propaganda. Então, me te quero pouco a pouco na rola de zoro, tá acaba? Posso nanta me recosta na sala, então tem um momento dado, não tem coisa mais para explicar. Ou seja, obviamente também tem um par de decoração dentro do pão, hein? Basta fazer fê-lo. Sim. Sim. Com o repórter na papia, então, mas você pede, né, Machá? Caminho na abissa com... Tem gente que tem um motivo de placa, a sala livre pouco dia, né? Então, tem gente que tem baile, e tem de RST, então, não conhece muito mais, não tem que fazer questão, para não atender com ele, tem um dia, não tem bem. Que bem, está dentro do grêmio, e não tem placa que adrenta, penetra, então, começa a espalhar a placa. Como está o rombo, a moeda no sapato, para suportar tipo de carga na mesma direção. Seguro, ou do vende, que bota em boa nota de bom para aí, bota em viagem de cana cai de encosta aqui, pero. Podemos operar, não? Su gente, não? Su parlamentário, não? Nós não estamos milionários. Nós estamos traduros. Pero nós não estamos ansiando um pouco. E que pensa que nós não estamos passando. Não sabe que nós não podemos chegar. Então, talvez eu me disse não, a mim segura que deve minha palavra, me está para guardar. Agora que o caso está claro, para me dar uma turenda, um bom alado de sota, maneira me está, e também para estunar com a dúvida de um povo soberano e com a cana vai, querendo que nada sendo coisa bom, a boca não nos há conta assim para chegar aqui não. Mas não tem problema. Caballero não, doce não, aqui está de postar, vindo não. Nós tomamos sangue. Nós tomamos sangue, Mabri. Passou para nós mistérios, tudo sendo, não? E agora bota um bom rende. Pouco a pouco, bota a cana bem perto da nossa direção. Maneira, é realmente, se não vier passar,
confia de mim. O tempo você não sabe. Kiko, para que motivo mais de tal zé, tal movijão, eu gosto nem. Confia em Jé, André te chega. Não me te querer. Com esse tava tão palavra que ele ia sempre. A ver, não está buscando de bise palavra que ele ia sempre. Ele ia sempre também. A mim, nota de aqui. A mim, a mim, passe um trabalho, então siga minha caminha. Então, se eu passe com ele, siga sua caminha. Então, nós temos que fazer esse trabalho. P. Nós temos que fazer o qual realmente está fazendo. É só. Nós temos que fazer com nós cinco. Ai, meu amigo, passou uma chamada com a urgência. Chamada, boa noite. Boa noite, onde vai? Onde vai? Boa noite. A mim, quero ir para o fundo, não? Começar a escutar, mas escutar o BES of the Com. Na internet, é caso me compreender que a mulher acusada é da visa of the fiscal, a visa ninguém com nome será Mata Preto. Pero ele vai ter um mata preto, a Nico Capira Opi, a Donal, e paga a mostra para o mata preto. É decir, se está fine, a do preto da Muri, e sumesse o gá, a orca. Me sabe que eu escute o que eu vou. Até lá, escute o que eu vou. Moça, ela quer me explicar assim aqui. É pedir aí a mim não atender. Me sabe como é que ela atender, mas a mim não atender, pedir para mim analisar, me sabe o que está. Pero quem avisele? Ah, me que está a fiscais e o mita para avisar e coisa aí. Ele era bem parte mesmo assim com o nome, será Mata Preto, mas como? É gai que será Mata Preto, não a Mata Preto, então não apaga, é menor mostro, pai, que gai eu matei. Para matar gai com... Sim, gai que será Mata Preto. Aí começaram a matar preto, não assim ele então, orei, monster a mata e gai. É um Arno, é um Arno? Sim, então qual é o nome? Me avisava. Então qual é o nome? Então qual é o mata preto, sim. Já, ok. Eu disse que o médico preto no amor e o orqueado na minha semana, foi por uma vez que eu me conheço de prisão. Ok, bom. A mim não entendi, que a mim não pode comentar isso aí. Eu sei, essa é a pasta nossa também, mas o que eu estava a dizer, você busca, é que era para ser o ar que eu fizer. Me dá uma coisa que eu sou, depois me sinto no exame, agora me sinto é castigo não caiba, sobre a maneira de atender é juez visa, que se isso não é material, não se chama na materialidade, isso não é assim, é trabalho, se é na materialidade, então tem a intelectualidade, que é a pagar, que a planear tu coisa, bingo sem, que outra coisa, não é? Normalmente é materialidade está ganha. Houve castigo? Então é intelectual está ganha mais castigo. Isso. Que me diz, se é aqui não é livros lá, me diz aqui nós temos que pensar aí lá. Três via livros lá. Mas vai vir a maneira americana lá aqui. Três via livros lá, cinco via livros lá. Dois lá. Então cada ano é reino, anda bate, onde é livros lá, antes de ter que dar um só. Mas, pero, me te quero que pouco a pouco ainda está. A mim também eu penso, o problema para mim é que eu discutir com ele também, é dia ainda, ei. Mas a mim também eu quero que não estava tão bom se não transmitir. É isso aí. É isso aqui? Sim. Para motivo, é caso aqui para motivo que agora vou mirar e entender, vou compreender muito mais melhor o que está passando. Mas agora que o fiscal da papia, que não arranha por trás, não. Caminha. Monstro está parado com arma dentro de sua mão, outro piado está parado com placa dentro de sua mão. Bota a meta mirelo, ele disse, ah, essa aqui é a prova. Pera, ela nem sala mirelo, me dá duda. Me dá, me dá guerra. Me dá guerra, não. Me dá guerra, essa aqui é a mesa de mostrar, pera, ela visa. Dentro cheio, por ano de nepe. Ela visa, dentro cheio de nepe, pera. Então, um candidato, gosto, um caso de nós na coxa, da basta marana, certo, regra e complicar. Se você não sabe a regra, não, você tem que ter um problema. Um problema mais, já vieram essa bimbeca, a fiscal já tinha iniciado o problema também, para ir para a escuta. Me comente, repete a pergunta. Já vieram, eu tenho um boleto bimbeca através do senhor. Tem a possibilidade que o fiscal opine que é problema não, quando avisa algo que não tem serviço contra? Não. É problema não, nada de um dossiê, de um documento não dá, é abogado também, não. É tá apresentando tudo o qual o fiscal tem e o abogado não também tem. Então, é lesa, é problema não. Mas é abogado, mira, é o local que está 13. Se é abogado, por exemplo,
nang nota ting reconstrucción of algo así aquí e poi bisogna avanti caso rato per non sbagliare reconstrucción mi sto un lugar e nota pidi per avanti caso tipico ne può passare off e tu bisogna passare a maniera a ver e che la tira un parale bisogna con pa e preparare su mes pa su play 2 e mese di un'ora per mari braco e questo non è meglio lo so questo è un modello di show no meglio ora perché basta tempo che va você não está para 10,000 páginas, pero botin 10,000 páginas, para botin 15 números 10,000 páginas é capa. Que me andi, vez abaixo de acordo para meia hora, claro, siga caso. Que me andi, é tin suvega na nje, é tin su costa na nje, que botin kuwak, um cos, rep, é para me dia, a lesa, e na não compreende que a lesa, anto, ave la bini, rep, das devas, bini la bini baixa bala, bota turende la bini rep. Bati tu rende denang butu tu rende pareu plus se corando com as kibiku e não tem nada den que me andi na tambe ai urat avô Jaime e parte de cu nos gente era media que da busca moda de bruno go sim sim vá e media tu me de clac clac tu media não paga vá com coisa aqui tava tendo que falar com ele com um minister de nós a regla algo com um renda de prensa. Ivar Lilo. Ah, sim. Já sabe. Regulamento de quente, sim. Ok. Ivar avisa que tal coisa passa, ela vai prever. Obviamente, que tu é programa pisar que tem na coisa hoje, na coisa para bom te querer. Esse mago de aluno de Bianeta, o se vai pisar. Correto. Tu rende sua cabeça arriba e caso aqui. Ou bem, a amizade dizendo que tu me livre, que é de caso não vale como se trabalha, tu sobra, entende, não é que entender. Bom. Jaime, vai durar tudo, coordenando comigo, porque nós tu me chamada, então vamos seguir. Chamada, boa noite. Boa noite, como vai, Ivane? Boa noite. Oi, como vai, Caio? Vai, que me entrevistava, Jaime, eu ia para mim, segundo dia, tinha ainda que eu entrevistava, um mais rádio, um mais, quando eu vi seu mais, mais dias que eu não comecei na rádio, um mais, ou, mas é um, para as play, bichamos com essa machina, escute a banda. Só pouco dia, né, uma sapatear, uma bela rádio, sapatear, bichamos, sim, tu vem, me kiko, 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 kiko. Ou me está curtindo, gostou, me está explicando bastante, ó. Essa pica aqui, essa pica, já tu caminhando aqui, tá, pelo sumo, as casas me está caindo, que é para tu, né? Mas agora, me está explicando bastante, ó, a voz que eu estava assistindo aqui. É na cultura engaçando em rádio, né, a engaçando em 6.3, então, aquele que é lá, assim, não tem bicho nem na voz aqui. Me tem um CD lá, sabe? Uma bela é na voz. Esse negócio é nosso dia, você agora vai fazer, agora vai fazer uma coisa aqui, ó. Que se a voz que não é bicho nem nós aqui, a voz que vai ter lá, você vai botar um, coimã dois, coimã três. A voz que não é bicho nem aqui, aí você vai na. Não é que eu escondi, mas não, ali parece que ele tem dois. Não é mais o dia, não é que cometeu dois, eu. Não é que eu não, vou ter que sacar o cara aqui. Saca o cara, então vai com o homem para o primeiro mundo. Vai sem medo. Rica, vou pôr na chave, tem uma pessoa, então vai. Vai. Tá pensando aí, é meu amigo. Tá pensando aí, você que me diga, né? Tá rádio fiesta. Passou-me embora, como não é mais? Não vai. Pero, você sabe, um como de bizarro. É assunto, é morto de Helmi Wilson que saca, roupa como de ribatela. Mas por salvo, quem está inimigo, quem está amigo. Não, está compreendendo, a mim me esse dia, porque ele está pega, principalmente se você está. Se eu me tenho problema que é muito homem rebelde, você tem um milhão da ABC, um tá walk, me dá pleita com ele, um tá com ele só. Está principalmente se você está dizendo, porque você é muito homem, ela ganha também, o cliente também não me rende o que é que eu. A hora é mascarada, quita, cai pública, para fazer conta, é que tem. Bragada. Não está a meri para a bicha de aqui, bonda, que banda botar para que não seja para a mira, onde botar, que quem botar. Então, está confirmado. Ela vai e banda, segundo mim? Open bar, hein? Talvez uma segunda dia, com um calabouro me segundo, Dwight, não, Kiko, Kiko, ninguém não mira que Dwight da pátria, ninguém não mira que Amparo da pátria, está hora de achar se ela mira, hora de Ancy Trom ela mira, se eu renço a comentar, se eu disse, aqui me dá você, não é bizarro, olha, vou entender, quando ela vai rádio direto, aí eu vou ter um rádio, porque o Kiko sempre está para ver, rabiagem de rádio, então, hora de Dwight, para você ficar louco na televisão,
Ai, meu amigo, dois amigos, que. Tem nome da estudante, mas olha essa papi nos escuta, e ganha aqui, deixa eu falar de Diana, é da mesma maneira, mas isso é que ela gosta de ver se morrer, pero ela não é maneira de luz, que me aqui na lição, mas a mim, dentro da lição, mas a mim, eu posso me rir. Talvez isso mais claro na minha vida aqui, a walk, mas eu mostro quem botar, talvez seja ela ganha, olha uma bela, ela ganha, não tem problema comigo, não tem problema comigo. Bom, vou pensar de meu amigo. Vinte me ocupo. Mas bem, é por três meses horas. Está quase não botar. Ele não. Mas bem, vale no rato. Ah, que banda. Mas Dwight vai esconder para vacância. Para mim, para mim, para mim, para aquele que vale. Mas também se sabe, não sou eu. Olha, papi. Olha, não é uma notícia na rádio direto. Está comentando, rabiado. Não está clicando, não está manhã, está costa. Aqui, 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 então, nunca ainda me sabe, nada se criou um master, papo. Sempre ele sabe. Ah! E também não sabe, não. Se uma escala está caindo, então, o que me escuta, me sabe que está tendo. Escuta o que está tendo. Como lá que está tendo? Escuta. Que é uma escala, me disse, o que me deu esse nome. E sabe um bom, uma escala está aqui, está caindo, bragadão. Minha amiga aqui, hora que entra, é da minha velha, é da minha filha, é da minha. Hasta a hora que chiama na Radio Fiesta, dentro di un programma, di un giorno, allo, no, no, c'era il telefono, c'era, yeah. Ma sei stato ben duro, che mi ha detto, sì, sì, e sì, che sì. Non si vede come è. Ah, mi da fuori, come, non so, quasi recto finale di anno, so, che ho chiesto che wak, dicevo, potete tenere mascherata, che è bragadam. Polaga! Entra una chitarra, un gruppo, hoppi, sin vergüenza, mala igra, e come talanta botta bei papi con costo a bei foto nel telegrison con chiquito che bei foto nel telegrison la e cosa di vis para pa pochi di non sa attenzione buono pochi di non sa attenzione per quello visto e caso qui ta unico anto e ta chieda con number e number di mas mentana con so ta hel mi mas no vis punto storia la nos ban serio na pota pe ahora e ta bon si posso realmente un palabra un bia non sta per la limpieza di questo esattamente e mes su morto di limpiando questo per da quando si sa chi sta là chi sta qui chi sta no chi sta sì allora a voi che non sta bene a voi che non sta mira posso fare buono poi questo verano ganno elezione sin placa tra duro ganno elezione a voi questo verano ganno una trobe con tutte le placa con l'antin esattamente con come voce in ripocaia. Justiça também para fazer toch. Não pode ser Kiko Kunanke, não pode pular de Laria, não pode correr de auto. Ex-ministro, com amigo, de auto, tá. Depois que não larga negociante, vai casa, tá ali. Pero queremos, não vida lote zir. Passou, não consciente de trago, não. Então, não. Esse aí tem coisa madura, bomba escapa de coisa. Olha como esse trago, vou. Bota aqui, de 8 botim. Logá, tá cabeça que dá, tá sina para tobira, para sobra, bossa que malo base, então bossa quanto rende base do lo, que mandi, não ami si, então ami tá stret, ami não tá maneira rende não tá canabisa, kunanta pordona, ami não tá pordona, nenhum rende, laga Deus pordone, Deus batim, ele me diz já não, foi fai com base, pero essa que si, tá inacceptável. Então, tá pensando, não pode imaginar que tinha de cannabis, que não se te perdonar. Sim, sim. Então, me te perdonar um tour. É, né? Tour. É, né? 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 É, problema. É, né? É, que conversar com ele. É. Se você está conversando, tem que beter. Tem que dizer. Passou, Bruno. Aí, para trás, nós vamos ter nossa ligação com o Tim. Só que o Elvin fez preparar algo para nós. Chamada, boa noite. Você tem algo para nós? Alô? Sim, boa noite, menino. Boa noite, Lúcio. Boa noite, Elvin. Boa noite. Ah, tu rende de dentro, meu irmão. Boa noite. Elvin, tu escuta você aqui, me diz, você. Elvin, tá com um maneiro especial, você. Ele estava a antecipar, então eu estava dando um rato su estratégico. Sim, su lugar, como se su visão, su pensamento, não? Então, agora eu vou vir direi back de anos lá atrás, a palavra não que estava a usar, que com a hora aqui, não está mostrando a maneira que de verdade, agora vim com algo de lante, a pessoa está maneira simplesmente, está maneira caçar, e constante, quando vim passa depois, não?
En de onze palabra, ook je moet escuchar bastante de kwara con el legibisa, bastante a menudo de kwara de saki, na valse ocasión el legibisa, lo llegó un día, se kwara kwara de burmana, lo llegó un día, consigo lo papio de Helmin Wills, lo bo no tiene noticia. Hey. Bastante kwara de gosne. Correcto. Ok. Bolaga. Ya ven el que a mitad de que ahora aquí, no está, no se llega a la etapa de visa, también tiene una etapa culminante, anto tiene el anco de ansia de muerte ahora aquí. Correcto. Se não se consinta o ar tranquilo, larga o ar também é super bom, então para já bem nos mira, quando bem bem passa daquele lugar aqui. Quer dizer, muito querendo que bem passa daqui. Correcto. Mas nem vou dizer. Não, mas tem razão, esse é o local que passa, é limpeza, mesmo em todo lugar. Purificação. Está aqui, é purificação de país aqui, para nós poder chegar na uma comunidade um pouco mais tranquila, caminha com nós, tem mais periodista. Minhão periodista, não maneira Will estava de amanhã, microfonista. Por fim, não se leva a periodista. Sim, sí. Mas periodista, ando não é microfonista, não, que tem. Então, aí, no qual que eu vou dizer, eu também estou importante, eu sou de verdade, eu vou ter um, eu vou ter uma cava de cana com esse sentimento mixto, que não está aquilo que está passando, então, o que é coisa que está lendo na classe, mas eu vou dizer corretamente hoje. Nós estamos guardando, para não tudo dizer, nós estamos guardando, um tour de welcome, então, me saco ele não era a fama de Mahibin, Jaime. Sim. Mas, com o de alcool, sim, com o de alcool, por favor. Retfa, não sei o que é isso, não, quando tira bogonga do curante, isso não tem de tirar boelta, mariabo. Ainda não aqui, reparar é corante, não. Última mentira, está tudo simão, tudo dia quase, é tipo mentira. Bulto de mentira. Antes de me mentira. Ah, mas pensa, tem um momento dado, mas começa a ser pouco caso com gente aqui, lá que não plan para ir, lá que pode ser que sobe o dono de noticiário aqui. Cambia coisa completa. Ainda não, e o Wilson Bissele, já passou lá que eu tenho que entender. Que com o Wilson Bissele? Compra corra. Quem está Chicho Junker? Não por outro. Lá que nós passa por um gravação de nosso líder. Que eu acho que está claro. Ok, está bem. Você registra do partner. Em diferentes casos, por exemplo, é um de capítulos que vem duas parejas de mesmo sexo a registrar na mesa como partner. Então, BZV não quer registrar como partner e segurar a outra pareja como partner registrado. Na então, corte, e abogado ou usa EVRM, Europees Verdrag, voor de Rechten van de Mens, de quadra de caso E, met die avones. Hopi Bonkla, Everedicto, também usa EVRM, no qual está estipulado como pode que você passe na Europa, basta tempo acaba, está normal, como você registra a parte. Agora que mês, não se cabe a eco, se me ligar para o axi, vamos passar, é decisão de tweede kamer, caminda, ele vai aceitar, que o partner registrar, por hasta, tem potestade de baiu, que men, na vai mal leu no lana vou ante coisa aí vou ter que guardar que bom posso e coi também conta que bom posso e também bem que bom para nos ratificar vou comentar posso ora é parte registrar tu 12 meses um sexo mas que não vou 2 homens registrar na mês como partner aqui na ano que show posso vou passear ante ora vou registrar por mês como partner posso e trampo que não larga para nós tem estas regras é a regra de estado de nós novo aqui então trampo mais cruel. Mas são tanto papel de família, para não denominar que cor da família, de que com família está contestar de um homem, um mulher, que é muito não. Não tem visto com uma família, não tem que open hand. Que bem, por mais que não seja, para você olhar aí, é parte não que tem mesmo sexo dos homens para registrar na mesa, então, registrar eu como não, eu como parte de a pareja registrar aí. O que não está discutindo está... Que nacionalidade de qual de dois, só que eu não que de homem moeu, dois homens, dois moe. Sim. Qual de nacionalidade bota tu dona e muncha voz, se bota com estrangeiro. Se tu dois homens, um holandês, então é estrangeiro, e eu que não adopta. Como tá? Que nacionalidade? Dois colores. Pero em todo caso. Que nacionalidade da Bahia? E não é coisa assim, tá? Para sobra, se a lei holandesa da Bisa, se de Biden grondwet, de grondwet voor de concrete Nederlanden, allen
de primer artikel, die hoofdstuk 1, die grondwet Hollandes, visa, allen die zich in Nederland bevinden, worden in gelijke gevallen gelijk behandeld. Kijk hoe het een IFICA, hoe, na mensen kan je dit rampen voor. Pas op, kijk te passen, zie dan visa, de hoofdstuk 1, artikel 1, allen die zich in Nederland bevinden, worden in gelijke gevallen gelijk behandeld. Wordt een potentie discussie. Pas op, ik hoor hier, mensen regelen dat de konta per moeien, dat een ambo Hollandes, dat de woord gelijk behandeld, dat jullie dan je nationaal Hollandes, dan wordt een potentie discussie. Hoe is de artikel 1 die grondwet wordt, net door een Hollandes daar. Pas op, hoor je ambo, dat is een cynico, hypocrita. Pas op, dan mensen opponen, dat artikel op, excluïn ons, pafo, die koninkrijk der Nederlanden, que men nos ta queda excluir que banda den Caribe de sempre de Caribes de Nederland que na grantuet no ta conta pa nos awal ate wega wo no Holanda se nan dos tambar e bombashi e di dos tambar adoptan yu quata mai quata paita bosan asunto anto kwa nationalidad tambe ta bosan asunto holandese ta aplica artikel 1 hoofdstuk 1 di grantuet wo de koninkrijk de Nederland ate sopi de su propio chocolate. Bom, mensen, applique. Dat is niet te discussie. Maar zo, nan grondwet, kun je kan bijna 2000, dat brengt dat matando nan awo. Maar zo, dat bijna awo, Hollandes, wat beporta, eh? Dat tuur amber, dat bing Hollanda, do pareka macho, tuur na barba, kabei, tuur, pia tuur na kabei, bia adoptan u. Wanne? E ambo ku barba, dat Esther, en te ambo sin barba, dat John. Zo, mustache, man, basore silikoal. Esther com John. Como é? A tua mãe não está adotando eu. Bom, como é que um bom boche com que tá? E eu vou. Tu bruai te quer de orelhanta. Tu muito. Na mamãe com a tata tá banda na escola. Mas se bonita também. A vou. Dois gai. Também vai um monte na escola. Me medito de muito. Na mamãe com a tata. Do noto um bom som. Um deca zoom. In the month. Sim. Anto. Pelo que você não paga bom tino. A vou me quer se você aqui dentro. E na casa uma pergunta. Me tengo que decir, ¿está que gente na aquí bozanta está aquí para me ver forma gobierno? ¿Qué bandido, qué corrupto na aquí? ¿Gente bruana aquí bozanta está aquí para me ver forma gobierno? Ah, well, si tiene un soberano de mi planeta aquí, ¿con qué pretende? ¿Con mi me sirve forma gobierno que na aquí? ¿Está opi malo e que me? ¿Está será? No sabe, no es que bomboche, que nos vamos a tener que week school en Bayou. Bom, bom, isso aqui tá bom. Um tá ganhando com mancha. Ai, nada, que desordem aqui, meu Deus. Mas, anyway. Pera, me quebra você pagar bom tino. Agora, me quer se você aqui dentro, e na casa, uma pergunta. Mas, me tem o que dizer? Tá que gente na aqui, você tá aqui para me ver forma governo? Que bandido, que corrupto na aqui. Gente bruana aqui, você tá aqui para me ver forma governo? A well, se tem um soberano de meu planeta aqui, com que pretender, com mim ser bem forma governo que é na aqui, tá opi malo e que me, tá será e que para me cair? Importa soberano. Será e que para me cair? Passou? A o que cultura que não está se lendo na classe Candal, BZV, Kiko, Oficina de Turismo, CPA, então imaginava me tentar dentro do governo com mano, com MFK, anda tudo que eu estou lendo, tudo assim, mas um cara lá está aqui. Tem saqueirinha e funche. 0% OB. Passou, um me esconde, meu cara, com tudo escandalo aqui. Você sabe, ele vem e sabe, saca a stacker, saca a stacker. Você sabe isso? Então, uma vez, foi 2 anos passar, com a forma do governo que ganha, me está sata que ele anda. Só está tá bandido, promete que ele vira ministro-presidente. Que é um ministro-presidente bandido, tu um bandido que vira ministro-presidente. Já? Pero você anda com o meu baito, tem de parafo. Avô, você anda tudo a mim, avô, me imaginar-me que tem um soberano com o quê? Depois tu de 2 anos, com a meta do exame, saca a stacker? Vai forma com o não trove, tu é louco e soberano em essa data. Tô bem mal, é que me pariba. Dentro que tem que vai pariba. Zungo 8 para série.
Ja? Que me mi romana. Ik espero que vas a comer de pidi. Awo. Esse man aqui, nós mandamos carta também para o ministro Jardim, como ministro de finanças, e começou a encargar para vigilar todo o assunto de Wege Placa, para o Gaming Control Board, está aqui para o ministro de finanças. Mas, duas perguntas. Uno, com a loteria, não, com a última notícia está vendendo. Usando o Coran, para vender de Flórida para o trabalho com o Kiko. Quando paga o OB, não, quando legal, no primeiro lugar, e quando paga o OB. Tu me pergunta, mas é simples, não? Um tempo, cara, eu te pergunto, e não é para contestar. Mira aqui. Chicho vira louca. Agora, ela põe no Coran que mete a contestar. Não, entra ministro, Chicho manda ministro. Me manda pergunta, Pablo, em que você contesta, não? No lugar, Sucu. Correto. Passou a bonta ministra e nunca vou pôr a vida ministra. Bom pôr. Passou a botar um ex-convicto, o Chicho Jonker, será de caso de blasting fraude de Duane Gate. Você não agora tem bem? Chicho será. Que a mim não pode conversar com um convicto, mas nem Chicho Jonker, você não está para eu. Um convicto. Está perseguindo a sostener e defender sua ata. Só está bandido, me cogone. Corrupto, me cogone. Está pensando, me tem tempo para Chicho. A mim se pergunta na ministra de finanças, como parlamentário. Me tem tempo para Chicho. Chicho não está me pareu. Chicho nunca está me pareu. Um bandido comum e corriente. Um corrupto que cai será para Rui Belasting e busca modo de contrabandear coisas no país. Você está agora, tem piloto em Florida, com tu se mata da sala, com saco de 100, cash free com o sol? Ah, well, tem um gol. Tem um gol. Parte de nosso líder. E a UE, nossa missa de tour é. Gente não aqui com ele me mais não visse revelando nós não sabe tu cos nós conhece tu rende e na luta tá assim na difícil passou a missa a bossa bo primo sa bo neto que tá crescendo sa tá quem na number e fam e conhece tu rende e esse está se em luta de gente não aqui hobby mas pisa com dado momento, na mesa vai offer para cometer e faio de mais grande e faio de mais grande tá que acaba com na of que acaba com na momento com na decidir com na também mata Helmi Magnovis então e nana perde tu cos então agora aqui e quando visa e cortina tá vindo bom me sa como é que tá me tá compartilhar sabe sim me tô compartilhar hoje pero sabe tem um par de coisas preocupar me toca ora mesmo assim que caso é de 12 dias aqui. A mim, ponto de mim, é que também passa depois de esse man aqui. Vou imaginar o que também passa. Passou para chegar na convicção de isso não que a cometer crime de mesa tem tanto coisa assim aqui. Então, depois de esse man aqui, vou ter um bairro over na isso não que a pensar, isso não que a financiar. Que man, vou ter um bairro atender com isso não que a que tem e sem. Que man, entrando, mira esse man aqui mesmo. Tiene cuenta que tiene hope más costa va a pasar humano. Mental de medio de comunicación, voy a un país, wak, cua medio, tabisa Kiko. Entonces, a mí te recomendamos a todos humanos. Tiene hope medio de comunicación, cuida simplemente contra el pueblo soberano, con que de todo lo que es verdad. Pero a mí te recomendamos a todos para escuchar. Entonces, ahora vos escuchas, vos está. Quem está quem? Então, hoje aqui é importante na Romana para nós saber quem está quem, onde quem está parado, passou até algum momento que tem roubando que cruza bem back e banda aqui. Então, para dar um ângulo na região aqui e na Corsou, me está querendo, nós temos que ter nossa organização olímpica, mas nós temos uma chance hoje aqui para fazer limpeza. Lá nós aproveitar de ter o povo soberano olímpico romano. Correto.
Se tem um tênis mais limpeza, que tem um gordo com pariente, com fé ouro aqui, vou ver se eu ex-soberano, assim seja. Correto, bom, mas... Mas realmente nunca não tem medo de ter limpeza de seu mês partido. Correto. Sempre ele assim. Então, nós aqui, não mesmo tem medo de ter limpeza. Se tem gente com nota paz, com nossa ideologia, nossa filosofia, chama na boa noite, Romana, que não se segue, não se segue, mas não se segue, limpe, com tique gente, que não está opiando, do bem corrupto, meu irmão, então, nós não passamos. Bom, se você tiver um visto na caminha, candidato, não está, não está começando a se limpeza de em casa que acaba. Que me invitaba a ti un supuesto, ¿cómo se llama? ¿No? Agente, ¿no? Sí. A ver, te avisaba. Tinta, voy a, no te avisas, sino que tinta lastra mi riba Facebook. Entonces, ah, mitad, me dice, bueno, extraño. Sí. Ene na aquí te avisa. Bueno, vi aquí, no hay chance de ir a cabisa baba de en corte. Deve saber assim, mas já botinha mesmo, dois polícias na banda, se grima na meca, com ele, abraça, sai, puta, porta fora, vai se botinha. A ver, não só essa limpeza, pessoa, tem parede grita para não saco, não tem este worry, aqui não anda com lugar, que vem de purificação, nossa, se é de casa, então esse é mesmo, sai, vai para fora. Não se passa uma chamada, meca, chamada, boa noite. Boa noite. Mas sim, mas estou contente de ter o local que o senhor sente a cada papel hoje. Então, a volta sustenta-lhe. Nós temos que usar Clorox para limpar. Nossa organização é para que dá limpe, limpe, branco, branco. Correto. Então, é Clorox marca Fuego Soberano. Isso. Esse é tudo bom. Sim. Onde você compra Clorox aí? Não, não. Nossa, bom, é, um bleach pisar essa idade, mas é bom. Não, não se nem, não se nem. Isso aqui está o coração da limpe, então vamos começar. Não está atender que isso aqui. Mac, o que vai dizer, é muito importante. Nós chegamos a dizer isso aqui também vários, é purificação, tá? Nós temos que dar a hora que sólido, nós pedimos, nós temos que estar conosco. Vocês estão com a sostenção, nós já sabemos que aqui não está, mas vocês estão que dar bem. Por motivo que está aí um caminho, que nós passamos o momento em que você está para você e para por dúvida. Antônia e Nana, nós que Bosnang também onde que Bosnang aqueda para Bosnang aqueda respaldar seu soberano e pensei não sei e cada vez Bosnang mira tur costa que da dirigir maldade dirigir iba nós pero ta com quem costa passa ta outra gente costa passa ta outra gente ta sospechoso etc. Não se faz uma chamada, chamada boa noite. Boa noite, senhor. Boa noite. Mais ou menos no 1956 mas começar a ler esse Corão, todo dia, dor, como começar a se deporte. Então, meu nome é bem, tem Corão, não? Sim. Agora, me entendo o Santo Papa de periodista, que palavra significa? Não quero, mas nem eu não duvidava. Não, não, me sabe, que significa? Não tem hora, não, que me sigo, não sabe, não sobra, mas já sabe. Não, explica-me, diz quartica, senão não é largo. Um periodista está no momento que algo toma lugar, está desvista, essa aqui passa, sim, bem conta Kiko está pensa de essa aqui, então, que me interessa uma notícia que está vigente. É Lúcio Dangue, passou, eu olhei, bom, eu me periodista, eu tenho a me prostidista. Prostituista. Mira aqui, então, o grupo vira mais grande, então, logo que nós visita tem, como te chamamos aqui, revelação, tá? Open bar, então tem revelação delante do parlamento, que me diz, esse é o recorde mundial, dá-lhe por o shirt, dê-me o caçom, então, vim, tem. Você está enviado todo mundo bom mesmo, com bem, periodista não sou meio periodista não mas que estava da contra de Helmin que estava de pedir seu morto mesmo de repente tem tanto interesse assim para que toma man, a mim é quando há medo para a revista a oé coita paga chamada boa noite luta com Mac boa noite sim noite você é bleach aí não sei Helmin Magno bleach
Se ei, esse é tão bom, é o meu marco no bleach. Ok, ok, ok. Okay. Boa noite. Ok, bom, bom dia. Tremendo. Você abandona de ser, não? A mim, você aqui está preocupado, não? A mim está por dormir mesmo, não? Quanto rende mais tem no cachorro que tem mesmo um consciente com um monstro? A mim é medo, com sério. Mac. Por exemplo, se tem 5 N mais no cachorro, não tem problema, brother. Ok. E coisa como é, a mim, me dá se pensa que eu me dei algo com bem, que tá pondo um N que chega de leve. Que man, nenhum animal luta, com sério. Mas eu vou dar com o boss anda agora, e boss, não, ele vira boss, bossman vet por último, e pessoa não forqueira que tá bem, mas agora. Com Helmi Magnus explica de terceira geração, sí. Quando cresce na Holanda. Nada com ela. Saki Nanta, outro sí. Gente. Sander Burrow. Correto. Então, não sabe em nosso caso que é sí. O que conhece o ponto agora que a mim não sabe. Qual período é 20 anos que vai viver em Holanda? Qual período é esse etapa da tarde? A mim que vale a pena para profissional, psiquiatra, era a porta de dizer que você não está tendo suficiente, mas uma coisa para se ganhar aí. Não, mas não sabe o que é per... Per gente, é persona. Per bombo trem para nota gente mais e segume. Não. É coisa difícil. Ué, essa soldada, não, que tá vai guerra, que tá mata gente, na mesa, post-traumatic stress disorder, que man. Não dá bem bag, depois para na mata, não dá bom na cabeça. Na mesa, busca uma de mata, não curva, sí. Etc. Não pero, para um gente, é um nível aqui, que... Ele mata um ainda sangue frio, um, dois, três, por até seis meses. Então, tem ainda ouro botar nada beijo com o juízo, botar um atitude fresco, mas não tem um gunês. É coisa engle, é trabalho no estúdio, Lúcio, com sério. Correto. Normalmente, antes eu não estava aí quando ainda merca, só ouro botar lo que não dá, assassino de série, que está matando roupa ainda, moé. Of mata roupa mucha, porque sí, tem um problema sí. Psiquiátrico, psicológico, lobo tem, pero é maneira que me nerita sinta como é argumentar, assim me tira o som. Correto. É coisa não medo, Lúcio, com sério. Não, porque não tem esse mês beijo, mês que é para caso que ela mata, realmente, visita sentar aqui. Não, é coisa incrível. Pode ter alguém visitar? Vai seguir, não. Se não, sabe. Vale. Não sim aqui na presidente que participou com ela. Tanto que um homem assim na Itanha, Leivoslan tem 27 anos. Não, Leivoslan, sim. Vou pedir graças, sim. Mas, eu acho que 27 anos. Mas, o que o homem é assim, não? Me sabe, vai lá, eu lhe dou por ser. Cada arma que ela tira, um homem com ela 25 anos. Ainda morre 20 anos. E a mamãe saia por menos 160 anos. Então, foi louco, meu papi. Então, eu tenho que tornar com a culpa. Porque eu falei, com a vida de mais. 13 anos para matar. E a mamãe saia 160, claro. Que me encontra doido e tal. Mas o que eu estava passando agora aqui, não? E a mamãe está fora, né? O que eu estava passando, a mamãe está fora. Não é sentença ainda, sim. Não é quando é que sei. A fiscal pede, sei, para ainda o ex, sim, o que dizia. E a mamãe, um ano assim, e me saia por menos 100 pico anos. Nós agradecemos, senhor presidente. Pero a mim também não é mesmo, que vale a pena que a comunidade tenha que criar um índice de roupa e tempo dentro da prisão. Bom, Mac, essa aqui não se liga para já web só. Sí. E eu vou partir contigo, não sei o que é. Bom, não sou acabando aqui, não sei. Sí. Bom, Rubana, me quero agradecer a tu renda para passar a noite, dando a vossa presença e me dá espera que eu trove outro semana. Nós temos algo interessante para contar a nossa comunidade. Correto, danke. E Xonan, nós desejamos a uma força, o povo soberano tem para queda e a comunidade Botsan também está mirando isso aqui, que está o único partido que está limpo e que não tem cabo com ele. Que está ali na boa defesa. Tem mais algo, Josque? Complacendo petições. Vinga, mana, papi, vinga, mana! Sonan, canta nos país tá bonita, nos país tá poderoso. Mi que canta mi país.
Santa Brigia. Siente a agua blow. Mi que canta mi país y su playa tan bonita, por mi esquina Guatamula, de doble esquina Pancanal. La mi canta mi país, y una cuenta queda, un canción para mi país, por mi lombriz y abaud entera. Mi que canta mi país, y sin ti mi huesilomba, una tula brión y pial, así alanta coreunga. La mi canta mi país, se suele y sube en tancar, por el cielo de Cristo, temas de ser igual. La mi canta mi país, y mi gime y mi bandera, un canción pa' mi país, mi cadáver con mi tumba. Mi ta canta mi país, mi cadáver con mi tumba. Mi país y su suela que es barranca, por el cero de Cristo, demasiado con ser igual. La mi canta mi país, con mi himno y mi bandera, un canción pa' mi país, mi cadáver con mi tumba, mi ta canta mi país, mi cadáver con mi tumba. Sí, señor.